Picking up the Croydon Massive. Says hype smashing it. Loving the show. Shout out to Louis. Happy birthday to all the ravers. Love Bliss. Picking up Blackout and Herbal Queen. Milish sugarito. Range. Vai ser necrótico. Poveiro. E nos membros. Cinco por cento para a transição. Vai ser o segundo shambling. Range, mexe 2%. Segundo shambling perfeito. Necrótico. Sugarito, puxou. Agora Mastery Frost Blocks. The sacrifice no Sugar. Ilusuga. O Shambling está soft em rage, está a soro, cuidado. Ele não meteu um shot, para o ver. Estou a meter dodge, mas não consigo matar. Sem capas, está quase morto. Mata isso rápido. Ui. Não fiquem na frente, hein? Valkyrie em 5, vou dar im. Estou a dar im. Agarrado. Ali pala. Estonei. É isso. Dragão. Mata rápido. Puxa o GTS agora, vai ver Infest. Infest. Vou dar ciclo onde estão. Perfeito. Spread para o Defile. Toma lá. Destaca. Tudo dá sobre. Balk em 5, Soul Rip em 5. Tira o Infesto ao Arbol. Onde é que está o Arbol? Errado, meu. Onde é que tu estás? Stand de emergência, alguém. Já dei. Como é que estás ali, mano? É, yeah, estava destruído. Mata isso rápido. E fast na raid. Agora é Valkyrie, com Defile. Sou Rita. Vou dar agora. Zero distrações. The Sacrifice. Trai se quiser, já só por isso. Sifi. Perfeito. E fast no lock. Soul Reaper em 5.
Alguém que quer. A seguir, Sadie fala primeiro. Tem hora master para liquidar. Não se taca, não se taca. Spread body file, se taca a seguir. Poveiro, se taca rápido. Sefi. Isto também. Soul Reaper a sair. Onde estão? 5%, dá para puxar. Só vai ser Infest e um Defile. Ligeiro spread toda a gente. Shift Guy. Puxa, puxa, puxa-se. Antes do Soul Reaper. Isso. Concentrem-se, hein? Tens Soulstone, Walter. Vou dar no Sugarush. Ok. Atenção que o Sugarush tem Soulstone e outra coisa, atenção que temos dois Combat Reds. Portanto, tenham calma, meu. Suga, eu dou um primeiro Divine Sacrifice dentro do Arva Sol, não dês o teu, hã? Pesadão, eu vou dar o meu. Eu vou usar o meu GTS dentro do Arva Sol, não uses o teu, hã? Não está meio da mana do tamanho, parece que está tudo bem. Sim, agora está tudo bem. Daqui a um minuto eu dou o generator outra vez. Derrete-se. Espero que não precise, que você fique esperto no Battle Res. Derrete isso. Parte o próximo já. Descasca isso. Bora, bora, Dips, Dots. Ainda fica em muita beirinha. Tá bom, tá bom, tá bom. E dizendo aí quando é que é para andar. Cenas. Pronto, eu sou cadão. Spread body file tanto no raging. Ser espírito antes de mexer o boss. Aí está. Derrete o raging. Não vou para a frente do raging. Bora, mexe. O Suga vai aguenta precisar, os primeiros. Vai precisar de sacrifice nesse sniper. Pronto, então eu vou dar. Spread body file. Tudo para trás do boss. Tudo para trás do boss. Vou dar sacrifice agora. E agora a master. Como é que... É impossível, pesadão. Se estiveres mesmo atrás, não morres. É impossível. É o Liner, veio nele. Buffs. Vou dar imo no boss. O taunt. O Suga pegou no boss. Dei um buffs no chama. TS agora, oh, pesadão. O teu GTS e o teu divino Suga. Os defensivos, caralho. Poveiro, mesma coisa, mano. Saída, tá com chão do Spread body fail, taunt, Poveiro e botas.
afastou. Pronto aí. O tanque morreu. Dá no pau ver. Por os snaps. De falho. Eu não tenho para estes. Alguém tem que lá soco. Tem que dar soco. Soul Reaper no tanque. Vou levantar agora, hein, me curem. Calma, ia caralho. Calma. E lança aqui próprio quando entrarmos. Eu não entrei, mano. Eu não entrei. Bate o LK, bate o LK, meu. Vou bater. Os intensivos, cara. Isso, bate o LK. Andai, tenta meter aqui qualquer coisa no pessoal. Um ou dois. Zero mana, zero mana. Ok. Tá 20%, boy. Quando sair, nos dás Bloodlust. Temos muitos wickets ainda. Quer que dê pegar o boss na saída? Eu vou te dar sacrifice. Né? Spread pode ir. Não tenho dispersion para estes. Alguém tem que levar com eles para trás do boss. Dá para zergar, não? Eu preciso do Innervate, mano. Né? Posso levar com estes? Já foi. Já está. Falho. Eu levo com estes cenas. Ai, meu Deus. É deito Soul Reaper. É deito Sacrifice. 2%, dá para zergar, acho eu. Zerga, puxa. Anda-se que sofrido, meu. Ainda há bocado tínhamos Soulstone, 2 reses, foda-se, meu. Conseguimos foder esta merda toda, meu. Eu acho que foi o homem ter aceitado o Battle Rest na altura ideal, que ele tirou para a IKEA. Quanto é que tiraste ao vosso, meu? Eu tirei 1,5%. Olha,